lanchando. Eu tô lanchando. Essa é a nossa amiga, nosso, né? A dona do canal. Diz que tá lanchando, Mari. A gente tá lanchando. Ela tá lanchando uma pizza. Gente, a de calabresa é redonda, só que tá toda comida. E o suco é de quê, Mari? É de maracujá. Maracujá. E esse ketchup. E eu tô lanchando biscoito. Essa é o Dom Barreto. E essa é a Nanda. Ela não é linda, gente? Lari, se você estiver vendo esse vídeo, provavelmente não. Ó, você faz um encontro na Puquê aqui de Teresina, ok? Gente, olha que laço lindo da Mariana. Gente, eu tô com ódio da mulher da cantina. Eu nunca fiquei com ódio, mas hoje eu tô. Ela não aceitou meu lanche, que eu ia comprar uma gelatina, só por causa disso. Besteira total! Ela ia comprar um filho pra mim. E ela não comprou. Não, calma. Chata essa mulher, chata! Olha meu Tu lado. gosta do YouTube? Me dá um filho. É doida, né? Nem conhece a menina, essa louca. Eu vou pedir um filho pra Meu Deus! É meu. Ela é chata também. mastigando. Ela é louca, né?